Só isso, Madalena? Que eu mereço? Depois de tanto serviço que você já fez. Pera lá. Por isso mesmo, tanto serviço você já fez comigo, você ganha comigo sempre, hein? E nunca vai faltar serviço. Eu só tenho esse. Me ajude. Olha lá, viu, Madalena? Se eu cair, eu te levo junto. E vai cair como? Não foi você que disse que isso aqui é muito sigiloso? Que não vem ninguém nessa roça? Como é que vai cair? Eu vou indo. Ajude. Olha lá, viu, Madalena? Se eu cair, eu te levo junto. E vai cair como? Não foi você que disse que isso aqui é muito sigiloso? Isso daí é outro que eu tenho que dar um jeito nele. Eu tenho que dar um jeito, mas isso eu vou cuidar depois. A Madalena pensa que eu vou me contentar só com isso. Eu quero bem mais. Tanto serviço que eu já fiz pra ela. No pé dela, até ela me dar o que eu mereço. Osmar, homem, vem aqui. Oi, Carmen. O que foi? Aconteceu alguma coisa? Madalena trouxe o chá. Até agora ela não voltou ainda não. Quem teve aqui mais cedo foi a Adaílde. Adaílde? Pô, tu tava aqui queimando de febre. Tô com o corpo todo quebrado. Ela que cuidou de tu aqui, tava pegando fogo. Ô, homem, cadê Madalena com esse chá? Rapaz, Madalena até agora não apareceu. Pô, Osmar, tava com febre, foi? Foi. Tava queimando febre. Tô sentindo meu corpo tão pesado, homem. Me senta aqui. Ih, meu Deus. Vem cá. Isso não é de Deus, não, homem. Uma moleira. Uma leveira misturada com moleza. Não sei o que tá acontecendo, homem. Tu não quer passar lá, não? Não, eu quero ficar aqui sentada mesmo. A vassoura quebrou, foi, Angie? Quebrou, mãe. Quando eu fui ver, o gato tava em cima do fogão. Aí eu fui bater no fogão pra ele sair. Aí quebrou a vassoura. Mas tu não bateu no gato não, né, minha filha? Não. Já te falei. Não bate nos animais. Ai, minha filha. A irmã não tava em casa. Tive que esperar ela voltar pra pegar o capim santo, porque no fundo da casa dela, ela tinha saído e não tinha ninguém. Agora que ela chegou, deixa essa vassoura aí. Vamos lá na casa de Carmen. Vamos. Eu vou fazer um chá pra ela lá. Vamos, passa aqui. Deixa eu fechar essa porta. Madalena, pelo amor de Deus, Madalena. Cadê minha filha? Ela não te fez nada, o seu problema é comigo. Ângela, minha filha, vai pra dentro que eu vou conversar com a tia Daíldes. Eu não vou pra dentro coisa nenhuma, mãe. Eu não vou pra dentro, não. Ela bateu na cara da senhora. E outra, você bateu na cara da minha mãe, não vai bater mais não, viu? Na cara da minha mãe ninguém bate. É que eu estou aflita, Ângela, minha filha. Eu não suporto mais ver essa mulher falar da minha filha. Eu até te peço desculpa pelo tapa. Foi sem intenção nenhuma, foi automático. Adaíldes, pelo amor de Deus, Adaíldes, para de confusão. Não tô entendendo nada. Você me perguntou se Gabriela tava com Ângela. Eu falei que não. Que Ângela tava em casa sozinha. Você se estressou, bateu na minha cara. Não sei, Adaíldes, se é minha amizade com o Carmen que tá te deixando assim, meio ciumenta, mas não tô te entendendo, não tô te reconhecendo. Como você é cobra, Madalena. Você é tão esperta que até a voz você muda, né? Chega, ficou aveludada porque tá na frente de sua filha, Ângela. Tenho pena dessa menina. Olha pra isso, nada a ver com o que você tá falando. Você vai sofrer amiga. Muito com essa mulher, Ângela. Escuta o que eu tô te dizendo. Com esse projeto de mulher. Não fale assim da minha mãe, viu? Ângela, minha filha, para. Respeita a tia Daíldes. Já conversamos sobre isso. Ela está nervosa, está aflita. À procura da filha. A Daíldes, eu aconselho você ir na escola. Perguntar ao professor se Gabriela não for fazer o dever de casa na casa de algum colega. Para com isso, Madalena. Para. Sua filha estuda no mesmo colégio que a minha estuda. Você bem sabe que essa hora não se faz tarefa de casa. Ó, a hora que já é. Eu vou na delegacia agora dar uma queixa sua, Madalena. Dá uma queixa sua. Você é capaz de tudo. De tudo. Deixa ela, mãe, dar queixa na delegacia. Para, deixa a Daíldes. Ela tá nervosa. Não esquece da nossa conversa, Daíldes. Que a gente teve essa semana. Pensa direitinho. Conversei com ela. Vamos. Do que seja, você foi infiel com a justiça humana.
Viu? Não esqueça que estamos no mesmo barco. Você se calou diante da situação. Se eu cair, você também cai. Ah, é? Então não esqueça disso, ó, Madalena. Vamos cair juntas, porque eu vou abrir o bico. Se eu ir na delegacia, eu fico presa. De qualquer forma, também eu fui cúmplice. Eu fiz errado. Mas eu fiz por essa menina, meu Deus, por essa menina. Ai, como se fosse hoje. Como se fosse hoje. O que é que Madalena vai fazer aqui com essa menina? Meu Deus. Madalena teve essa coragem. Meu Deus, eu não acredito que Madalena fez isso. Abandonou a própria filha. Abandonou a própria filha. Minha filha. Tu é minha filha. Tudo se feito, eu tô grávida pelo meu filho. Teu nome é Gabriele. Teu nome é Gabriele. Teu nome é Gabriele. Que mulher perigosa, meu Deus. Que mulher incapaz de amar alguém. Eu não mereço isso. Eu não mereço isso. Gabriele, minha filha, cadê você? Gabriele! Gabriele! Eu demorei porque eu fui na casa da comadre ainda pegar o capim santo. Cheguei lá, quem disse que ela tava em casa. Aí eu tive que esperar ela chegar pra pegar o capim santo. Aí também tive que passar em casa, que hoje eu tava doida pra ver tia Carme. Ô, minha filha, tudo bem? Como é que tá? Vá, minha filha, ver tia Carme, vá. Quero fazer o chá pra ela. Como é que Carme tá? Tá bem, tá lá no quarto esperando. A Deilde esteve aqui mais cedo. A Deilde esteve aqui. Osmar, pelo amor de Deus, tem que deixar essa mulher longe de Carme. Se ela conta alguma coisa pra Carme, Carme já tá doente, Osmar. Ela deixa ela ser pobre, ela quer me destruir. Eu deixei ela não é deixar ela avisada, é não deixar ela entrar aqui. Quando ela chegar, não deixa ela entrar. Porque se ela conta alguma coisa pra Carmen, Carmen já tá nesse estado, é pior. É pior, tu me escuta, ela quer me destruir a qualquer custo. Porque ninguém gosta dela.
Ela veio aqui dizendo que queria ver carne. Ô, meu filho, um calafrio depois que começou essa quebradeira no corpo. Eu não sei nem o que dizer, viu? O que eu tô sentindo. É tanta coisa. É uma dor dentro do osso, menina. A senhora vai ficar bem, tia. Madalena! Ô, Carmen, eu já tô cá embaixo. Caminha aqui, vou fazer um chá. Não carece, não. Fica aí prazerando com o Ângela que eu já subo. Ô, oh, Deus, tanta dor. Adeus, adeus. Tu tá se passando. Fala que vai dar queixa. Osmar? Ô, Osmar. Tô com tanta saudade de tu. Olha o chá, madame. Botei agora, Osmar, o chá. Pera lá também. Tô aqui esses dias tudo me dedicando pra tu, pra Carmen. Pra lá e pra cá, tu fica me tratando assim. Não. Isso não tá certo. Com Carmen assim doente. Não. Eu duvido. Eu duvido que tu não quer, Osmar. Eu também tá engolindo subindo pelas paredes. Lúcia, minha filha. Lúcia! Ô, Lúcia! Yeah, Lúcia, minha filha! Yeah, minha. Ô, Lúcia, me ajuda. Minha filha não voltou ainda da escola, Lúcia. Tu tá fazendo o quê, não é a polícia? Oxe, fica aí fazendo o quê? Tu vai pra cima dessa menina. Resolver nada. Oxe, vai na polícia. Essa questão, comadre. Eu não posso ir na delegacia, não. Se eu ir lá, eu fico lá. Fiz uma coisa no passado que tá me perseguindo. Eu sei que eu fiz pro bem de alguém, mas a polícia não vai entender isso. Eu queria mesmo que tu me levasse naquele homem lá no pai. Bora no pai, ver quem vai fazer sua vida, que você fez não sei o que que tá fazendo com medo de polícia. Eu quero achar minha filha. Ali, vamos lá, ver se ele vamos me mostra ver, alguma vamos coisa. Vamos ver, vamos lá, bora no pai, que ele vai, né, falar alguma coisa. Vamos lá, vamos lá. Fecha aqui meu vestido, vai. Fecha aqui, deixa eu ver se minha blusa. Fecha meu vestido. O chá quase secou. E aí, Nathalie? Fogo, a sua fogo. Nossa, minha filha, como é que tá o colégio? Tá indo bem, tia. Já passou de ano? Queria recuperação só em duas, no resto eu passei tudo. E tua mãe? Achou o que disse? Achou nada, não. Ah, minha filha, quase o chá secou. Esse teu fogão não tá muito bom, não, não viu? Não tá, não. A boca tudo é danada. É um calor lá embaixo, como eu tô suada. Mas tá aqui, eu vou botar pra esfriar. Ângela, minha filha, vai pra casa, vai. Vai botar uma água de café no fogo, eu só vou terminar de esfriar esse chá pra carne e eu também já vou. Tia. Esfriar aqui. Melhor, viu? Ô, minha filha, Deus abençoe, viu? Pedir paga essa caridade. Fecha a porta, não deixa a porta aberta não, viu, Ângela? Carne, minha essas filha. Essas duas não passam. Deixa eu te falar, mas vai passar. Aquela hora que eu saí daqui mais cedo, topei a ideia de sair na rua. Vamos lá, presepeira. Nossa, mãe falou que ela teve aqui. Bateu na minha cara. Bateu na minha cara dizendo pra me dar conta da filha dela, que a filha dela sumiu, repara só, não fica bem certa não, Carmen. Sumiu o quê? Essa minha só via solta. Eu sempre falei com a Débora dessa menina no meio de rua, tu não já sabe como é? Sempre andou na rua, agora ela tá querendo botar cabresto na menina, perguntou se a menina tava lá em casa, eu disse não, a Ângela chegou da escola sozinha, ela não gostou de ouvir a verdade, veio com tudo pra cima de mim. Ela sempre com essa implicância contigo, tu não já sabe como é? Não sei até onde a Débora vai com esse ciúme dela, viu? Mas também ela tá certa, né, Carmen? As coisas como é que tá hoje em dia não tá fácil, então ela tem que ficar preocupada mesmo. Imaginou essa menina aí sozinha no mundo? Tu não vê não na televisão dando direto o que é que acontece, Carmen? Mas também sabe o que é, Carmen? Que eu tenho certeza que a Deus está é com o ciúme da minha amizade com tu. O que mais me admira nisso tudo é ela ter te agredido, a Deus, tão calminha daquele jeito. Pois é, calma, mas bateu na minha cara. Mas tu sabe que eu não quero mal dela, entrega a Deus. Deus resolve tudo. Tu sempre foi seu coração feio. Até onde tu vai com isso, moleque? Eu não saio da igreja por nada. Bora, Lúcia! Lúcia, pelo amor de Deus, Lúcia, bora! Já vai dar 7 horas! 6:20, nada da minha filha! Gabriel! A
Adeudes, Adeudes. Tu conhece Girley da escola? Girley da escola, conheço. Ela quer falar com você. Girley? É. Ô, Girley. Sim, é eu, Adeudes. Que achou que nada, minha filha? Eu tô indo ali com o Lúcio na casa. Um pai de santo pra perguntar se ele pode ver alguma coisa, sei lá. O quê? Encontraram uma menina? Sim, Gilei. Minha filha? Não, minha filha não. Não, minha filha. Eu fui lá reconhecer o corpo. Eu vi. O rapazinho tava dormindo, tia. Tava daquele jeito que ela sempre dormia aqui em casa. E foi lá pra Itabuna, ficou a noite toda, o corpo lá, sozinha. Diz que vão trazer agora uma da tarde. Enterra hoje? Não, não, tia, já vai direto pro cemitério, vai enterrar hoje. Ele disse que já tem que ir direto pro cemitério. Já vai direto pro cemitério já quando chegar aqui. Não vai nem parar aqui em casa. Quando chegar na cidade, já vai descer. A gente vai descer, vai esperar lá, tia. Aqui tá a Lúcia comigo, minha vizinha, meu compadre Osmar. Carmo também, mas Carmo tá doente em casa, não pôde nem vir. Ô, tia, minha filha, tia, não fazia nada de ninguém. Ô, tia, minha filha, da escola pra casa. Como é que eu vou ficar agora aqui dentro dessa casa, lembrando minha filha chegando meio-dia pra almoçar, tia? Todo meio-dia ela chegava pedir comida. É isso mesmo. Essa semana ela falou, mano, já tô com vontade de comer uma banana da terra cozida com aipim e jabá. Eu falei, Gabriele, deixa o Bolsa Família cair, minha filha. Eu vou comprar batu. Vem, ela tá bom. Nem passou. Aí minha filha foi pra escola, não voltou mais. Mas calma. Eu comprei a banana da terra, tá aqui. Minha filha não voltou pra comer, tia. Tá bom. Tá bom. Tu avisa, viu? Tchau, tia. Minha filha. Tchau. Madalena? Ô, minha filha, eu tô aqui ainda cheia de dor. Mas eu liguei pra tu poder saber se tu vai no velório de Gabriele. Ô, Carmen, eu até que queria ir, minha filha. Tô tão aflita com isso. Mas tu sabe como é que é a Deildes, né? Ângela que tá aqui se arrumando pra ir, penteando o cabelo, mandei ela ir lá. Tenho medo de ir, deixar ela pior do que eu que já tá. Ela com ciúme da minha amizade contigo. Ô, comadre Madalena, eu queria tanto ir, tô tão preocupada com a Deildes. Ô, comadre, dá um pulinho lá. Não, releva se ela te falar alguma coisa. Ela tá sentindo uma dor tão grande, comadre. Eu já passei por isso. Verdade, né, Carmen? Nessas horas que a gente vê que é amigo de verdade, eu vou tomar um banho e vou lá mais, Ângela. Bichinha tá tão triste. Eu vou tomar um banho, Ângela, minha filha. Eu vou tomar um banho e vou contigo. Tá, Carmen? Tchau. Adaildes? Oi, tia. Tá tudo bem aí? Eu tô aqui, comadre. Tá tudo bem. Ah. Vou fazer justiça. Isso não vai ficar assim. Tem um Deus criador de todo esse universo e ele não falha. Todo poderoso, dono de tudo. Não é ela que vai me abater. Vou ter que me juntar a ela pra tirar a sua máscara. Vou ter que ter sangue de barata por tu, minha filha. Por tu. Fica assim não. Fica assim não, minha filha. Isso acontece, é coisa da vida. É o caminho nós todos. Eu sei que tu era muito apegada com ela. Não fica assim não, pra demonstrar força. Pra com a Gadeudes não ficar tão triste. Boa tarde, oi gente. Cadê com a Gadeudes? Boa tarde, Madalena. A Gadeudes tá aí dentro. Ô, Gadeudes, com a Madalena chegou aqui. Quem, Osmar?
É Madalena, acabou de chegar. Madalena? Eu já tô indo já. Agora eu vou ter que ser cínica. Tem que ter sangue de barata pra tirar tua máscara, cobra. Tô aqui, comadre. Opa, aí, Madalena. O que fizeram com minha filha? Que mal aquela menina fazia alguém, Madalena, hein? Boa, daí, Lúcia. Minha filha, eu não aguento te ver assim. Eu sei que tu tá passando. Senta aqui do lado de Lúcia. Deixa ela sentar aí, Lúcia, do teu lado. Senta aqui, comadre. Pede mim. Vem aqui, minha comadre. Senta aqui. Ô, Madalena, eu queria até te pedir desculpa, viu? Te bati na tua cara, desconfiei de tu. Tu ainda vem aqui me dar meus pêsamos. Tô envergonhada comigo não, mesmo. Não, Deus, para. Não precisa falar essas coisas, não. Fica assim, não. Tô aqui pra ajudar no que precisar. O corpo já chegou, Asmar? Não vai vir pra cá, não, Madalena. Vai direto pro cemitério. Aliás, já tá até na hora. Bora, gente, bora. Eu sei como é que é. Eu nem vou pro cemitério, porque Carmen tá sozinha em casa. Né? Tá doente também, Osmar tá aqui. Aí eu vou ficar com ela. Mas Ângela vai por tem mim. Não tem problema não, mas o importante é que Ângela vai, né? As duas eram muito amigas. Mas obrigado, viu, Madalena? Por tudo que tu tem feito por mim, obrigado. Adeiros, calma desse jeito. Tô sentindo o cheiro de algo estranho. Ela não é calma assim, ela deve estar armando alguma pra mim. Ela aqui no banco é esperta, que eu sei onde as cobras moram. Porque eu tenho horário aqui pra almoçar, então queria que vocês adiantassem o lado aí do sepultamento da pessoa que faleceu aí. Não, não leva minha filha agora não, deixa minha filha mais um pouquinho ali. Deixa eu horário que eu tenho horário. Não leva minha filha, não tira minha filha daqui não. Isso não vai ficar assim. Ela mexeu com o que eu mais amava em cima dessa terra. Vou reverter essa situação, vou mostrar pra ela que eu tenho um Deus que manda em tudo aqui em cima desse universo. Aquele espírito sujo não vai tirar a minha paz. Agora as coisas vão começar a acontecer. Eu vou desmascarar a Madalena. É tanta coisa que acontece, compadre, que a gente fica sem entender. Cássio! Você perguntando. Oh, Osmar chegou. Ô, homem! Ô, Madalena, que bom que tu já tá aqui. Ô, Osmar, como é que eu saio de gente? Ela sozinha não sai, não. Deus me livre, como é que foi lá? Meu coração tá em pedaços. Foi um sofrimento, não foi? Uma tristeza. Meu Deus do céu, é por isso que Ângela só sai comigo. Não deixa minha filha sair sozinha pra campo nenhum. Não tá perdido. Você comentou disso, né? Deixa ela com solta. Tá perigoso. Ela deixava aquela mina muito solta. Ô, compadre, fala nisso. Cadê a Ângela? Não veio contigo, não? Ângela mandou te avisar que ela vai em casa tomar um banho pra trocar de roupa. Tirar a roupa que tá no cemitério. Isso ela... que faz mal, né, comadre? Ela tá tão triste. Tá, mas ela é tão amiga demais. Desde pequeno. Mas minha cabeça aqui só fica daílde. Isso é um pesadelo com a mãe. É, não é? Eu imagino. Pense aí. Tudo que essa mulher tá passando. Deixa essa menina solta. Agora perdeu. Sabe, comadre? Sabe o que eu fico também pensando? E minha filha, parece que eu sinto dentro de mim. Parece que ela tá aqui o tempo todo do meu lado. Eu não consigo enxergar. Mãe, já cara, minha senhora tá melhor? Tu chegou? Tô aqui, minha filha, pelo amor de Deus. Já cara, tá melhor? Ô, minha filha, eu tô melhorzinha, na mão de Deus, viu? Ô, Asma, passa um café, embora você tá ali na sala. Eu te ajudo, coisa. Carmen. Pera aí, me ajuda aqui, Ângela. Segura aqui, Carmen. Vai, comadre, devagarzinho. Vai. Comadre? Vai. Comadre? Comadre? Carmen? Carmen, Osmar? Corre aqui, Osmar! O que foi, Osmar? Minhas pernas! Tem o quê? Osmar? Olha, eu tô sentindo minhas pernas!